Levanta. Não é? É de onde? Tá nadando meu pé aqui dentro. Ficou bem com essa roupa? Com a botina? Ó, a Manu lá me paquerando. Gangster. Tem que olhar pra Caroline e fazer isso. Aí. Tá se sentindo? Fala sério, tô bonita, hein? Aí, mago, você queria ser igual eu, né? Calvin Klein jeans. Boca. Boa. Olha ela. Está muito bem. Pensando que é estrombadinha, né? Uhum. Parece o Juninho Play. Tava tentando lembrar o nome dele. Aí eu pi! Aí eu pi! Maminho! Tá com fome! Ai! Puta que pariu! Quando ela me judia que eu falo tá isso. Tá doendo! Tá doendo! Tá doendo. Isso lá fora deve estar um bafo. Que legal. O final do programa é que tá todo mundo vendo a gente vestido de mulher. Eu ia ter colocado a minha jaqueta de couro. E aí, Mauro? E aí? Ia esconder o coração. A jaquetinha marrom, com a lapada de couro. Ia combinar. Ia combinar. Aí isso vai demorar pra caramba, querer fazer barba de homem, se tiver. Vai mesmo. Ai, não tem posição com essa calça. Parece que falta um trem aqui. Por isso que eu uso lá embaixo. Não ficar pegando o saco. É sério? O Dão ficou muito travecão. Porque você é alto e forte. Aí colocou uma peruca dessa, meu. Traveco. Deve ter posto a jaqueta. Ia não combinar. Não, a deles. Minha. Marrom, de couro. Ô Dan, qualquer coisa, você pode assim pra Augusta que são. Rende. Não vou ganhar nenhum. Rende. Tem 5 pratos eu vou ganhar. Rende. Lá rende. Tem muito homem que gosta. Nenhum dos 3 aqui. Não ganha nem 10 reais na noite. Nem 10. Nem 10. Ganha. Você ganha. Você tá um mais travecão de Não ganha. Eles encarnaram bastante, assim. Sei lá, mas você ficou traveco, você ficou. Fez a pinta. Fez a pinta? A cara do Dan. Não é na Augusta, é lá naquela outra, João Dias?
Que fica os travecos? Ah, lá no centrão, lá na Ipiranga, lá no São João.